será que alguém pode me ouvir? Eu tentei fugir. Um grito tão profundo, tá longe, me persegue. Como eu vou sair daqui? Pai, hoje eu vim te ver. Ficar com você. Que alegria nessa estadia. Eu não esperava que isso fosse acontecer. As pessoas se contam mais. Me ajuda se queria parar. Trancando pra fora, chuva na memória. O momento de amor chega pra me socorrer. O papete vem me salvar. Tira dessa chuva, por favor, me ajuda. Eu não quero acabar mais. Eu tentei fugir. Trancado para fora, um pedido de socorro. Será que alguém pode me ouvir? Um grito tão profundo, tá no longe, me persegue. Como eu vou sair daqui? Então tome o controle, papete, siga o compasso. Não posso deixar a estera subir pelo espaço. Uma bela moça, um final, um tanto trágico. Agora somos um, juntos pelas mãos espadas. Um homem de céu roxo, o que que me restou? Não posso deixar se repetir minha história. Então grave o meu nome, e assim ele não some. Eu salvarei essas crianças, mudarei a trajetória. Eu tentei. Trancada para fora, um pedido de socorro. Será que